Caixa, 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 Meu, tem que cair a vem, caixinha, vem, velho. Tem que vir. Vem a caixinha, vem. Ó o ouro, ó o ouro meu. Ó o meu ouro também, galera. O gold vem. O gold vem? Vem. Tem que vir, pô. Cadê? Vem. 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 É gold, caramba! É gold? É gold! É gold, pô! Eu tava lá! É gold, galera! É gold, Lívia! Nunca foi gold, cara!